Olá pessoal, sou Serafina Checo, confeiteira há mais de 40 anos na área. Comecei a trabalhar com bolos quando eu tinha 17 anos. Mesmo com 68 anos eu quero continuar fazendo cursos, fiz vários cursos internacionais. Eu não paro porque a confeitaria não tem fim. Vai começar desde a massa do bolo, como fazer a massa, como prensar, como cobrir o bolo, vou ensinar uma cobertura antes da pasta americana, né? Como colocar uma coluna interna no bolo para que os outros não afundem, vou ensinar a fazer as flores. Você olha um bolo, a primeira coisa que você olha é as flores, depois que você vai olhar os detalhes do bolo, né? Então o que eu vou ensinar é fazer uma orquídea, que gostam muito, fazer uma rosa de chocolate, fazer uma campanula, que já é uma florzinha delicada, miudinha, uma hortênsia para ser colocada no meio das flores. Olha, eu gosto muito de dar aula, eu fiquei muito feliz de ser convidada, espero que faça bastante sucesso, né, esse curso, que para mim está sendo uma felicidade imensa. O curso será transmitido ao vivo e gratuitamente aqui na Educar. Esperamos por vocês.